A natureza dá-nos tudo. Dá-nos cenários de cortar a respiração e o ar que respiramos. Dá-nos a matéria-prima das obras-primas. Dá-nos todos os verdes do verde e todos os azuis do azul. Dá sentido aos sentidos. Dá alimento ao corpo e à alma. Dá-nos o silêncio e a inspiração. Dá-nos energia. Dá-nos força para irmos mais longe. A natureza dá-nos vida. E agora, nós vamos retribuir. Junta-te a Pedras e a todos os que querem ajudar a proteger a nossa natureza. Dá as tuas ideias, dá o teu tempo, dá o teu apoio, dá o primeiro passo. Juntos, vamos dar de volta à natureza em dardevolta.pt. Pedras, 100% natural.